Na quarta-feira de cinzas, muita gente adiou o retorno dos balneários e só pegou a estrada de volta para Belém no final da tarde. O reflexo desse atraso foi o intenso fluxo de veículos na BR-316. Na barreira da Polícia Rodoviária Federal, no município de Ananindeua, o trânsito estava lento. A PRF registrou congestionamento do quilômetro 26 até a entrada da capital paraense. Apenas dois acidentes graves foram registrados durante o carnaval nos municípios de Altamira, sudoeste do Pará, e em Santa Maria, região nordeste. Se não fosse esses dois acidentes ocorridos pela Fatal, seria perfeita a operação. Mas como já comentamos, foram acidentes atípicos. Um jovem de madrugada, onde não tem fluxo nenhum de veículo, bebida alcoólica e sono, e o outro assaltante fugindo de polícia. Quer dizer, não foi veranista, não foi folião, realmente foi irresponsabilidade. Se comparado ao mesmo período do ano passado, o número de acidentes nas rodovias federais do estado caiu 25%. Índice que, segundo a PRF, se deve a um conjunto de ações. No segundo semestre do ano passado, nós já deixamos de ser os 20 quilômetros mais perigosos do Brasil. Hoje nós estamos em décimo. Na verdade, foram várias ações da PRF em fazendo, somatizando com mudanças elementares, estruturais da rodovia, que veio ajudar esse decréscimo. Durante a Operação Carnaval, 400 agentes da PRF fizeram a fiscalização nas estradas. 7 pessoas foram presas por dirigir sob o efeito de álcool e 700 autuações por infração de trânsito foram emitidas.